Maneiro. Jade, você simplesmente não vai acreditar no carro que a Chloe comprou. Pode ser usado, mas é irado, Yasmin. Gostei do carro, Chloe. Pega! Isso dá de 10 no ônibus da escola, Chloe. Sei muito bem o que quer dizer, Sasha. Eu odeio me vestir de amarelo. Oi, Kate. O que você achou do carro da Chloe? Belo possante, Chloe. Guardei todas as minhas economias e o dinheiro do aniversário desde os meus 8 anos. Legal, Kate! Quem não tá louquinha pra chegar o fim de semana? Ah, eu não! O baile! Lá vamos nós! Bratz, o filme. Estrelando com estilo. Versão brasileira Double Sound. Muito bem, turma. Lembre-se. Através da história, os artistas têm utilizado vários meios para se expressar. Van Gogh usou a tinta e a tela. Mozart usou a música. Ah, Gucci usou tecido e tesoura. Sim. Obrigado, Jade. De nada. Agora, turma, a tarefa é a seguinte. Eu quero que escolham um meio artístico. Pode ser qualquer meio para que vocês possam se expressar. Eu não acredito. O projeto que entregarem deve mostrar quem vocês são e como é ser do jeito que são. Eu me expresso todo dia através da minha paixão pela moda. Mandou bem. É isso aí, garota. Quem sabe você não encara o desafio de procurar um outro meio, Chloe? Podemos trabalhar em grupo, senhor Del Rio. É, trabalhamos bem em equipe. Tudo bem. Desde que cada uma esteja igualmente representada, eu não vejo por que não. Legal. Pode ser lá em casa. E o trabalho é para ser entregue no início da semana que vem e vai valer um quarto da nota. Esta é a semana do baile, senhor Del Rio. E o baile é a nossa prioridade. O senhor não pode dar mais tempo? Por favor, senhor Del Rio. Bom. Minha prioridade são as atividades curriculares, não as extracurriculares. Eu sei que vão conseguir conciliar tudo isso. O que o senhor Del Rio ainda não sacou é que essa semana a gente só quer saber do baile. Ele vai acabar com a nossa concentração. Que cheiro é esse? Oh, não. E esse cheiro não é nada bom. Não, é o novo desodorante do Dylan. Hã? Com um odor sem igual pra fazer qualquer garota passar muito mal. Por favor, eu não quero ninguém me agarrando, meninas. Olha, com certeza eu não vou te agarrar, Dylan. Meninas, vamos voltar para o nosso problema?
Temos que fazer um grande trabalho para a aula do Sr. Del Rio, Cameron. E vai nos roubar um tempo valioso de preparação para o baile. Eu não sei por que estão tão preocupadas. Eu sou a chefe do comitê do baile e não estou desesperada. As gatinhas vão ficar loucas com a minha roupa do baile. Para a sorte de vocês, nós vamos em grupo. Então todas vão poder dançar um pouquinho com o gatão aqui. A gente tem que trabalhar, senhor gatão. Ai! Agora, tem que ter um jeito de se livrar daquele trabalho. Por quê? Pelo que eu conheço de vocês, vão conseguir preparar o baile e ainda mandar bem no trabalho. Se pelo menos a gente conseguisse fazer do baile o nosso trabalho... Mas como? A gente podia... Deixa pra lá. Hum? Não. O quê? Não é nada. Deixa pra lá. Fala logo, Yasmin. É sério, gente. É bobagem. Tudo bem, e se a gente... Eu estava pensando que a gente podia fazer um vídeo. Que ótima ideia! Sério? Sério? É uma grande ideia. Só que não temos uma câmera de filmagem. Não tem erro, minhas amigas maravilhosas. Podem conseguir uma com o Kobe. O Kobe saca tudo sobre filmagem. Então vamos nessa, o tempo está passando. Ah, isso vai ser demais. Vamos fazer o melhor trabalho da turma. Cadê a câmera de vídeo? Tenho certeza de que tá aqui em algum lugar. Ah, cara, a gente vai se atrasar pro terceiro tempo. Ah, eu odeio ir embora, minhas gatas, mas eu tenho que zarpar. Ai! Suas gatas? O quê? De quem? Eu acho que não. Não somos gatas de ninguém. Até mais, já. Achei a máquina perfeita pro seu trabalho, gatas. É, meninas. E ela é automática. Isso vai ser o máximo. Valeu, Kobe. Kobe, você é demais. Bom, eu me orgulho de conhecer os segredos dessa sala de vídeo. Você produziu todos esses filmes? É. Eu já trabalhei em alguns dos maiores projetos de vídeo que a escola já viu. O Clube da Alegria, Estrelas na Arquibancada, O Cantinho do Sr. Melman, o diretor com... diretrizes. Opa, acho que eu dormi nesse aí. Mas agora estou trabalhando na minha maior produção, que se chama... Valeu pela ajuda. Mas temos que ir. Nós vamos fazer mágica. A gente se vê no cinema. A história do papelão, estilos de reciclagem, um grande sucesso com certeza. Eu tenho certeza de que essa câmera vai realizar o melhor projeto da turma. É, parece que o jornal da escola já está criticando adoidado. Olha a nova coluna. A dose diária, escrito por anônimo. Muito misterioso. Nossa, até que enfim. Esse jornal estava precisando de uma coluna de fofocas. Ah, eu quero saber tudo. O Sr. Finney vai começar uma aula de tênis depois da escola. O laboratório de ciências recebeu uma nova remessa de tubos de ensaio. O estacionamento principal vai sofrer uma reforma durante o verão. É, esse anônimo aí com certeza descobriu o furo do século. Ai, que tédio. Esse jornal tá mais pro cochilo diário. Tomara que a coluna de amanhã seja melhor. É, que marasmo. Tem que ter alguma coisa mais interessante rolando nessa escola. E eu acho que vai começar a rolar agora mesmo. Qual de vocês tá prontinha pra um close? Euzinha. Como eu estou? Um arraso. Mas ia ficar melhor no campo de futebol. A luz natural vai fazer você brilhar, garota. Eu adorei a sua proposta. Vai, pega ele! Vai lá! Vai, corre mais! Vai, vai! Tô quase pegando, pessoal. Aqui. É isso aí! Passa. E ação! Oi, eu sou a Clo, mas pode me chamar de Anjinho, porque é isso que eu sou. Bom treino, pessoal. Por hoje é só. O que mais posso dizer? Algum sonho, planos para o futuro, aqueles detalhes que revelam quem você realmente é.
Bom, eu adoro me expressar através do meu estilo pessoal, da minha atitude bem marcante, principalmente da moda. Eu adoro pintar e desenhar. Adoro ir ao shopping com as minhas amigas. Eu adoro escola, só que não gosto nadinha de dever de casa. O que mais? Ah, é! Eu acho que devia ter uma máquina de água mineral na escola. E mais espelhos nos banheiros. Quem sabe, no próximo ano eu concorro a presidente dos alunos. Clô para presidente da turma. Vote em Clô. Será minha plataforma de campanha. Mas não posso pensar nisso agora, porque esta semana é muito importante. O baile é neste sábado e vamos ter muito trabalho se quisermos participar com estilo. Clô, peraí! Baile. Agora vamos dar uma olhada na Sasha e ver como estão os preparativos para o baile. Aham. Aí, Sasha, tem um minutinho para falar com a câmera. Tá na hora de gravarmos as ideias da chefe do comitê do baile. Tudo bem. Como eu começo? Digo o que quiser, o momento é todo seu. Tá bem, eu sou a Sasha, mas minhas amigas me chamam de Docinho porque eu adoro hip hop. Mas na verdade eu gosto de todo tipo de música. E adoro estar com minhas amigas. Foi por isso que eu me ofereci para ser a chefe do comitê de organização do baile. Megan, amarra-se no trono da rainha.